Se pudesse me dizer, se você soubesse o que fazer, o que você faria, aonde iria chegar? Se você soubesse quem você é, até onde vai a sua fé, o que você faria, pagaria pra ver? Se pudesse escolher entre o bem e o mal, ser ou não ser, se querer é poder, tem que ir até o final, se quiser vencer. Olha nós aqui novamente, mais uma live do curso Google na sala de aula, de professor para professor. Que sejam todos bem-vindos, estamos aqui ansiosos para apresentar para vocês as maravilhas que esses professores trouxeram. E vamos lá, hoje vou colocar minha tela aqui. Então, o que, que nós temos para hoje na nossa live? Aula síncrona com Google Meet. E para iniciar, eu vou convidar as professoras Miriam Wazak, professora de Robótica e Ciências da Escola Estadual de Ensino Fundamental Cristóvão Colombo de Canoas, a professora Zuleide Lima, professora de Biologia, Química e Biodiversidade da Escola de Ensino Médio Guarani Canoas e Escola Técnica Estadual Bernardo Vieira de Melo de Esteio. As duas planejaram, estão trazendo dicas para vocês aqui do Meet e Jamboard. Traga o quadro da sala de aula para a tela do computador. Olha só, vamos ver o que, que elas prepararam para nós. É com vocês, professoras. Boa tarde para todos, obrigada Eliane, né, e a todos os colegas pelo convite, pelo apoio, quem está nos assistindo, né, os nossos educadores da 27ª e também das outras coordenadorias. A gente vai apresentar para vocês, então, mostrando aqueles passos que a gente faz, né, desde o início até o final de uma aula síncrona, utilizando o Meet. E a gente vai trazer, né, eu e a professora Miriam, algumas dicas desses recursos dentro do Meeting, né? Então, eu preparei uma apresentação para vocês. Poderia apresentar a minha tela, por favor, Eliane? Que aí eu vou iniciar. Está no ar a tua tela. Ótimo. A ideia, então, da gente trazer, né, essa apresentação, para que depois também a gente possa disponibilizar
para os nossos professores, né, eles tenham acesso a esses conteúdos e facilite, né, depois para quem ficar com alguma dúvida ali, tá? Então, inicialmente, a gente vai falar sobre os locais que eu posso acessar o Meeting, tá? Eu posso abrir o meu e-mail, minha conta do CAR, né? E eu tenho algumas opções, né? Sempre lembrando que eu devo estar logado, então, na minha conta do CAR, tanto no e-mail quanto no meu navegador. Então, eu posso acessar por diversos caminhos. Pelo caminho de iniciar uma reunião, né, que fica aqui nesse menu do lado esquerdo, ou participar de uma reunião também. Eu posso ir lá naqueles três pontinhos em cima, do lado direito, onde eu tenho diversos aplicativos, né, do Google, e acessar também o Meet por aquele atalho. É importante lembrar, né, para os professores que explorem esses aplicativos aqui dentro do nosso e-mail Educar, porque tem uma riqueza de recursos aqui, né? Então, cada professor pode descobrir ali algum recurso que seja legal para a sua sala de aula, né? E outra coisa, assim, que já aconteceu comigo, que eu acho que pode ser interessante para os professores, apesar do Meet ter uma compatibilidade, né, com o Chrome, mas ele pode ser utilizado em outros navegadores também, como o Mozilla, por exemplo, tá? E a professora Miriam tem dicas aqui também nesse slide. Miriam? Olá, boa tarde para todos. Obrigado, queridos colegas, aí nos assistindo em mais uma live. Um agradecimento especial lá para Tramandaí, para o meu mano, né? A gente sabe que tem colegas fora da 27ª, e já que a gente está no Meet, opa, a gente não está, né, dentro do Meet, né? Mas vou aproveitar. Está chovendo aí, Zulete? Aqui não está chovendo. Às vezes a gente usava, né, o WhatsApp para isso, agora a gente pode, inclusive, utilizar o Meet. Mas voltando ao assunto sério, que a gente está numa live, né? A gente tem que se mostrar pelo menos mais sério. Uma das questões que mais aparecem entre os colegas, que temos casos de alunos ainda acessando o Meet, né, com o seu e-mail privado, ou acessa com o e-mail do pai ou da mãe. Né? E como a gente vai fazer? Alguns questionamentos do tipo assim, então eu não deixo meu aluno participar daquela aula, a gente está com assunto novo, a gente está revisando, né? Como professor, o que, que a gente conversa bastante, né? Existe a tal de flexibilidade, mas até que ponto também essa flexibilidade? Então, o e-mail Educar serve para a nossa segurança, né? Tanto do professor quanto do aluno. Se o aluno ele consegue acessar o Classroom com a sua conta, por que não consegue acessar o e-mail Educar, mesmo estando com o celular do pai, da mãe, da tia, enfim, né? É uma questão de trocar a conta. Uma vez que outra, a gente até pode deixar, mas já aconteceu casos, por exemplo, inclusive comigo, que eu tive um aluno que vendeu o celular. Uhum. E através da venda desse celular, eu pensei que fosse o aluno entrando, que ele não entrava com e-mail Educar, entrava com seu e-mail privado, acabou a pessoa que comprou o celular entrando na minha aula. Né? Então, por isso, de novo, essa segurança que a gente tem conosco e a segurança que a gente tem com os nossos alunos. Então, isso a gente tem que cuidar muito. É claro, conversar com, principalmente da educação ali das séries iniciais, conversar com o pai, né? Sobre a importância do aluno entrar com o e-mail Educar. Eu não sei se tu teria alguma outra coisa aí, senão a gente vai indo. Vamos lá. Vamos indo. Eu também atuo dessa forma, prof. Eu também só autorizo, né, aqueles alunos que estão com o e-mail Educar e sempre reforço essa questão da segurança deles mesmo, né? E sempre deixo claro para eles, no momento que eles estão acessando ali a sala de aula,
que aquele aprendizado faz parte da aula, então, para dar uma tranquilizada, porque às vezes o aluno fica apreensivo, não está conseguindo acessar, então acho que vale o professor ter essa empatia também de falar para o aluno, olha, calma, estou te ajudando, isso faz parte da aula, faz parte do aprendizado, né? Perfeito, e aí, assim, isso daí. Né? Uma dica que eu dou, né, assim, aqui são alguns atalhos pelos quais a gente pode acessar o Meet, né, e como que eu faço normalmente com os meus alunos, né? Aqui é outra opção também, eu posso entrar direto lá na barra de endereço, né, e digitar o endereço do meet.google.com e iniciar uma reunião. E o link dessa reunião, que depois eu vou mostrar para vocês, né, onde que a gente pode pegar, né, esse link para passar para os nossos alunos, né, mais adiante. Mas eu posso fazer de uma outra forma também, que é como normalmente eu faço com os meus alunos, né? Eu combino com eles, né, os horários. Em uma das escolas, a gente faz essa combinação com os alunos. E na outra, a gente tem um horário já previsto. Mas, normalmente, para que eles se lembrem, eu crio um evento, pode ser na minha agenda, pode ser numa agenda compartilhada, que a escola tenha montado, por exemplo. Eu crio ali o evento e aquele link que eu gerei para a reunião, depois eu colo lá no Educar, lá no Classroom, como uma atividade. Então, lá quando a gente cria atividade, a gente tem a opção de adicionar alguns recursos, a gente tem a opção de adicionar o link. No momento que eu adiciono o link, ele vai aparecer, então, né, como um balãozinho lá embaixo, né? Então, eu coloco até como uma brincadeirinha, né, para os meus alunos, a hora que eles devem acessar, que data que vai ser, né, que vai ser no Meet, daí eu já dou aquele toque para o aluno, ah, tu vai entrar pelo celular, então tu vai precisar baixar o aplicativo no teu telefone, né, tu vai entrar pelo computador, então tu pode clicar no link da reunião que está abaixo, que é aquele balãozinho, então o balãozinho fica lá embaixo, na hora que eu coloco o link aqui, ele fica aparecendo como esse balãozinho. Então, o aluno ele tem a notificação também da atividade e esse link está lá guardadinho para ele, né? Então, só ele entrar lá na atividade, clicar no link e ele vai ser direcionado para a reunião. O professor pode também acessar por esse link, né? Uma vez que ele já foi ali criado, né? Uma dica, assim, de como eu normalmente tenho feito e tem funcionado, né? E coloco sempre o recadinho para eles lembrarem também de acessar pela conta Educar, né? Sempre eles verificarem se eles estão ali na conta Educar. Aí é muito importante, se tu puder voltar ali falando da tua videochamada, como é que tu organiza com teus alunos, né? Isso é uma questão que pode modificar de professor para professor, né? Cada escola, em cada escola existe a organização. Já na minha escola, por exemplo, existe um horário, né? A gente fez um horário para todas as disciplinas, todos os professores. Então, os alunos, eles já sabem, bom, hoje é quarta-feira, às 16h, a gente tem a live com a professora Zuleide. Beleza, só estão aguardando o link. Este link, ele pode ser gerado aí como forma de atividade, conforme tu fizeste, prof. Pode colocar lá no mural da turma também, né, esse link. Isso. Pode ser colocado nos grupos de WhatsApp, né, porque é um caso que a gente tem até em comum, nós temos mais de um sexto ano, por exemplo. Mas a gente não vai dar em cada horário uma aula para cada turminha do sexto ano. A gente reúne as duas turmas vão se utilizar daquele um item somente. Então, a gente pode tanto enviar lá por WhatsApp, pode colocar no mural, pode colocar aí. Então, deixar bem claro, bem à vontade, mas
há esta necessidade de uma organização para que o nosso aluno também ele possa se organizar, né? Isso é muito, muito, muito importante. E, claro, aquelas regrinhas, assim como a gente tem regras, até mesmo na nossa casa, em qualquer lugar existem regras dentro da escola, e mesmo não estando presencial, conforme eu digo para eles, a gente está junto à distância. Né? Então, aqui a gente está numa sala de aula, para isso existem regras de convivência. Entrar, né? Dá oi, boa tarde, tudo bem? Desliga o microfone enquanto uma pessoa está falando, procurar não utilizar o chat para coisas da escola mesmo, nada de brincadeirinha, se é para brincar, vamos brincar todos juntos, esse é o momento mesmo. A gente está em plena pandemia, eu acho que a brincadeira faz parte, não somente a aula, aqueles 45 minutos, ou um pouquinho menos, só levado a sério, né? E isso no presencial também deve acontecer. Mas, enfim, deixar o microfone desligado, né? Ficar focado, alguns não gostam de estar se mostrando, mas pelo menos ter a fotinho deles. Então, essas regras são importantes, sim, e a maneira conforme eles são avisados, aí vai, eu acredito muito nessa organização de escola para escola. Isso, exatamente. Lembrando, né, também que nessa, tanto na opção do mural, como a professora Miriam falou, quanto nessa opção da atividade, né, tu consegue postar a imagem de uma turma, né? Então facilita até para o professor também, né? Não precisa ir no mural de cada sala ali que tu vai fazer a reunião para postar o link, né? Tu pode postar a imagem de uma turma ao mesmo tempo. Então, né, seguindo adiante, uma vez ali que a gente acessa então o Meet, né, clica lá para iniciar a reunião, eu tenho algumas opções que eu posso verificar antes mesmo, né, de entrar na sala ali da reunião, na sala de aula, no caso. Eu posso verificar o meu microfone, posso verificar a minha câmera, né? Verificar mais uma vez se eu estou logada no Educar, posso alternar entre contas e aí sim, né, participar da reunião. Aqui também eu posso abrir mais algumas configurações, né? Isso tudo antes de eu entrar na reunião. Então, o professor já tem aquela opção de ver, ah, a luz está legal, né? Testar o microfone, se o aluno vai escutar bem ali, o professor e tudo. Então, ele já pode fazer isso antes mesmo de iniciar a reunião. Aqui o link, como eu tinha mencionado, né? Então, ali no canto esquerdo, abaixo, aparece ali detalhes da reunião, né? Quando eu clico ali, ele me disponibiliza o link. Então, vamos supor que o professor, ele não, ele só marcou o horário, mas ele ainda não criou aquele link lá na agenda. Então, quando ele abrir a reunião, por algum daqueles caminhos que eu mostrei ali no início, né, algum daqueles atalhos, ele pode ir nesse menu, pegar aquele link ali, copiar e colar, né, ou para o mural no mural da turma ou no WhatsApp, como a professora já falou. E sobre a gravação da reunião, né? Até o momento, né, a conta institucional é a que possui esse recurso de gravação, né? Então, quando a gente clica ali nos três pontinhos abaixo, ele abre o menu onde eu posso iniciar a gravação, tá? E é extremamente importante que a gente peça o consentimento, que a gente informe, né, sobre essa gravação, né? Porque e para que a gente vai fazer essa gravação também, né? Importante para os alunos, para os responsáveis também, que essa gravação ela pode ser depois disponibilizada, né, para aqueles alunos que não puderam participar da aula por diversos motivos, porque não tinham um aparelho disponível, porque a internet não funcionou bem naquele horário, enfim, né? Existem diversos motivos que aquele aluno pode não estar, né, disponível para aquela aula síncrona.
casos onde tem mais de um irmão, por exemplo, que utiliza o mesmo computador, o mesmo celular, né? Então, essa gravação, o professor pode disponibilizar no próprio Class para que aqueles alunos tenham a oportunidade também de acompanhar aquela aula, né? Então, é importante deixar isso claro para eles, né? E informar que vai estar sendo gravado, né? Não sei se a professora Miriam quer fazer Boa. Alguma colocação aqui. Sim, aí é importante também, em gravação, às vezes os pais ficam meio receosos, né? Poxa, vai gravar direito de imagem, coisa assim, mas essa gravação tem que ficar bem claro que não é para qualquer uso comercial, enfim, né? É uma gravação exatamente, prof, como tu estás falando, né? É bem importante quando o aluno não pode, né? A gente tem, inclusive, alunos que trabalham, às vezes mudam o horário de trabalho, vão perder a aula, e não há necessidade disso, né? Então, deixar bem claro, então, desde o início, conversar com os pais, né? De repente, se não conversou ainda, ou se está tendo algum problema com algum aluno, conversar com esses pais e explicarem que essa gravação é exatamente para isso, né? Para que o aluno possa assistir a aula, ela não vai ser colocada, disponibilizada, né? Para qualquer outra pessoa. Isso, inclusive, fica com o professor. Isso. Né? Então, por isso que o professor já abre a sala, é o professor que fecha, que daqui a pouquinho tu vai falar sobre isso, né? Uhum. Então, é uma gravação estritamente, assim, lado educacional, e não jamais, né, para um lado de propaganda, de tá, colocando a imagem dos nossos alunos por aí. Bem lembrado isso, tá, prof? Isso aí. Vamos lá. E onde que fica essa gravação, né? A gente recebe no final ali da gravação, a gente vai receber lá no nosso e-mail tanto o próprio vídeo quanto o bate-papo. A gente também recebe um arquivo com o bate-papo, né? Caso tenha sido utilizado. Então, normalmente ele vem, né, como Meet Records. Pode levar também alguns minutinhos para a gente receber esse e-mail, dependendo do tamanho que foi a gravação, né? O tempo que ali leva para processar o vídeo, né? Para poder chegar até nós. Então, assim, terminou a aula, né? Encerrou a gravação. E dali a pouco, ai, não recebi ainda, será que eu não gravei? Não, só é ter calma, daqui a uns minutinhos vai aparecer. E a outra dica também é, não está encontrando o e-mail, né? Estava com muita demanda, com muita coisa, acabou não verificando o e-mail, não sabe onde é que está. Entra lá no Drive, a gente já teve, né, aula sobre o Drive também. E lá também tem uma pastinha chamada Meet Records, que o Drive cria e ele guarda todas as gravações, ele grava lá dentro dessa pastinha. E daí a gente pode também renomear, pode fazer o download também, né, se por acaso for necessário. Então, tem também essas outras opções, né, mas a gravação fica lá no nosso Drive, né, e o legal é que o nosso Drive institucional, ele, o tamanho é ilimitado, né, então a gente não tem um problema ali com o tamanho também do vídeo. Em relação a apresentar no Meet, que eu acho que essa é uma das coisas que mais nos ajuda, né, dentro ali da aula. Eu normalmente gosto de compartilhar toda a minha tela, né, porque eu uso outros recursos, né, como eu coloquei aqui do lado, Jamboard, sites didáticos, né, que eu vou mostrar ali um exemplo para vocês, a professora Miriam também trouxe algo bem legal ali para mostrar para vocês, então, quando eu apresento a minha tela inteira, eu posso passear por todos esses recursos, né? E o meu aluno pode acompanhar e ele pode interagir e participar mais da aula, né? Então, eu posso apresentar um slide, né, um recurso, enfim, diversas formas. Então, só é clicar ali em apresentar a tela, né? Em seguida,
é provável que o navegador peça algum tipo de permissão, né, para confirmar se você eventualmente não clicou ali sem querer, né, daí você permite, então, a apresentação, né, e você pode, né, compartilhar diversos recursos ali com seus alunos, né, ou com quem esteja participando, um professor convidado, de repente, também. E em relação a uma outra questão que já aconteceu comigo também, com alguns professores que já tenham experimentado o Meet, talvez também tenha acontecido isso, é que quem está apresentando aparece em duplicidade, né? Então, às vezes tem alunos que não tá vendo a apresentação. Já aconteceu comigo de depois eu ir olhar o bate-papo e os outros colegas estavam auxiliando, né? E eu ria sozinha lendo o bate-papo, porque eles falavam assim, tem duas Zuleides, ela foi clonada, mas eles estavam falando disso aqui. Aparecia eu, né, e a minha apresentação. Então, quando isso acontecer, que tiver um aluno que falar, ah, eu não estou conseguindo ver a apresentação, então só é falar para ele, procura lá na lista de participantes, onde que está a apresentação e clica ali naquele percevejo para fixar a apresentação. Então, daí ele vai conseguir acompanhar, né? Então, uma dica aí para caso aconteça também com vocês. Em relação ao layout, é mais uma dica que pode ser interessante, né, para alguns professores. Eu posso alterar o layout. E aqui em cima, na nossa fotinho, que aparece bem pequenininha ali do lado direito, aparece também uma outra opção bem interessante, que é a opção de visualização em bloco. Então, quando eu clico aqui nessa visualização em bloco e seleciono o layout de mosaico, né, eu posso escolher qualquer um desses aqui, mas se eu seleciono mosaico, eu posso mostrar todos os alunos e eu vou aparecer junto com eles, eu não vou ficar só pequenininha aqui do lado. E daí essa opção dá para fazer aquele print, aquela foto legal ali, né, com os alunos, até para eles verem depois, né? Então, isso aqui é uma opção bem legal, assim, bem interessante também para quem quiser fazer aí essa foto junto, né, junto ali com a turma. E essa opção, né, aquela que a prof. Miriam estava falando também, né, quando a gente está ali na sala de aula, né, que começa a apresentação, eventualmente tem alunos que não conseguem achar o microfone para desligar, né, e tá o barulho assim de fundo, e daí tá atrapalhando um pouquinho, tá dando interferência, então você pode e lá naquele aluno, né, você clica ali naquele aluno e vai aparecer algumas opções. Uma delas é silenciar esse aluno, né, então, para evitar qualquer tipo de interferência. E a outra opção, que eu acho que essa é bem importante, né, que a prof. Mira vai me ajudar aqui também falando sobre isso, é a questão de remover um participante da reunião. Ou seja, quando a gente está na sala de aula, né, na sala de aula física, muitas vezes a gente está terminando a aula e a gente, ah, pessoal, né, vamos para casa, né, até mais, né, até amanhã, bom final de semana. E mesma coisa é aqui, né, a gente, na hora que a gente encerra a nossa aula, né, a gente, tchau, pessoal, boa noite, boa tarde, eles, boa noite, Sora, beijo, Sora. E aí fica aquele lá quietinho, que tu não sabe se ele tá mesmo lá, se ele dormiu. O Gasparzinho. É o Gasparzinho, professora. E aí o que, que a gente pode fazer? A gente pode ir lá e remover, né, esse aluno nessa opção aqui, tá? E aí sim encerrar a reunião, né? Então, não deixar eles soltos lá, né? Imagina assim, a gente está na nossa escola e fica lá os alunos soltos lá dentro da sala de aula, né? Então, a gente sempre é o último a sair. A gente organiza a sala. Então, mesma coisa aqui no Meet.
Prof. Falando em Minga. Gasparzinho, né, prof? É só lembrar, assim, ó, é que alguns alunos não gostam também, já que a gente está comentando do MIT, alguns alunos não gostam de ter a sua câmera ativada, né? Então, é uma coisa, assim, que também a gente não pode obrigar, né? Eu sempre peço, poxa, a gente está numa aula, então, se possível, ative a sua câmera, desligue o seu microfone. Mas às vezes tem alunos que, né, não vai ser por isso que a nossa aula não vai acontecer. Mas só que pode acontecer do Gasparzinho ou do esperto acessa a aula e ele some. Então, assim, até é legal, assim, enquanto a gente está dando aula, tu vai fa fazendo alguns questionamentos, coisa e tal. A Zuleide está aí. Eliane, tu está aí, minha filha. Responde aí para tua prof, né? Que é uma maneira da gente verificar se o aluno também está ali, porque às vezes ele acessa aí, tchau, né? E uma outra coisa, assim, que a gente está quase finalizando o Meet, se alguns professores depois quiserem, avisem, a gente pode até fazer um videozinho de como proporcionar para os nossos alunos um trabalho em grupo, por exemplo. A gente pode fazer isso no Meet, né? A gente abre uma salinha para cada grupo e a gente vai controlando através do Meet geral da sala principal o trabalho que eles estão realizando. Eles podem estar realizando o mesmo trabalho ou um assunto para cada grupo, né? Isso também a gente pode fazer e colocar lá no Classroom para eles, assim, para dar um upzinho, né? Um Ah, brindezinho a mais perfeito. da nossa presença de Isso, hoje. Olha lá, tá chegando Exatamente. quem aí, Zuleide, minha filha? É o vendedor de ovo. Não é É o muito. cachorro latindo. Não sei quem é que vai aparecer aí. Até fiquei quieta agora. Vamos ver. Bom, então assim, depois aqui, né, da nossa apresentação sobre o Meet, a gente separou alguns recursos também, para a Meninas, gente mostrar. Oi. oi, vamos Oi. agora fazer uma pequena pausa? Tem uma visita! Tem visita ali querendo entrar. Olha Claro! Opa! É o aí, tem Felipe! gente aí. Opa, vou encerrar aqui então aqui a minha Não, depois apresentação. tu continua, não encerra, continua. Vamos Tá só vamos bom. fazer um intervalo. Um Tá intervalo bom. na nossa aula. Ser ou não ser, eis a questão. Bom dia, turma. Na aula de hoje, vamos continuar lendo o nosso clássico. Leiam da página 127 até 149. E aí, turma, tudo bem? Tudo certo? Aqui é o professor de história falando, certo? E nessa nossa primeira aula, eu já vou de antemão dizer para vocês que tudo que vocês aprenderam no livro de história tá tudo errado. Vocês têm que acompanhar o que o professor verdadeiro de história tem para passar para vocês. Porque o professor de história, ele está sempre em constante evolução. E isso faz. Caiu o celular. Foi mal aí, pessoal. Então vamos para a nossa aula de educação física. Hoje a gente vai iniciar fazendo 20 polichinelos. Vamos lá, todo mundo viu? Uma beleza. Então hoje nós vamos fazer uma aula diferente. Vamos utilizar a bola de futsal e vamos treinar o quê? Embaixadinhas, embaixadinhas com o joelho. Vamos lá, todo mundo comigo? Foi! Hoje estamos aqui com a nossa aula de arte. Isso aí. E para começar, então, já vamos meter um dom artístico do professor. Aqui, ó. Você é a luz. Hello, guys. How are you? I'm fine. Okay. Olá. Que tal? Tudo bem? Como estão? ¿Qué te pasa, nene? ¿Qué te pasa, nene?
Bom, pessoal, então essa aqui é a nossa experiência. A gente vai fazer um vulcão. Olha que legal. Então, eu tenho aqui vinagre e aqui eu tenho detergente líquido. E quando a gente misturar, vocês vão ver que isso aqui vai borbulhar de uma forma muito insana. Vamos lá, acompanha aí comigo. Colocando, então, o vinagre. Agora, o detergente líquido. Vamos lá, olha, acompanha. Acompanha. Pera, vou botar mais um pouquinho, peraí. Peraí. Não deu. Tá, tudo bem, então aqui eu vou representar para vocês. Isso aqui, então, seria mais ou menos como se fosse uma planície. A gente pode, aqui, ó, isso aqui fica como sendo uma montanha. E... E aí, turma, beleza? Hoje eu trouxe aqui um besouro chamado Cicofanta. Esse besouro é da família dos coleópteros. Eu vou tirar daqui para vocês darem uma olhada. Como é que vai ser? Ah, pessoal, consegui voltar. Deu uma caidinha, mas agora já tô de volta. Certo? Agora aqui, ó. Esta aqui é a nossa ponta, então. Ó, igual, para a gente conseguir resolver a cinemática da física, certo? Nosso professor, temos um professor ator aí na nossa live, Felipe, da Escola Visconde do Rio Branco. Parabéns, professor. E vamos continuar, então, meninas. Vamos lá, então. Agora, né, eu e a Prof. Miriam, a gente vai apresentar para vocês alguns recursos que a gente sai aí descobrindo pela internet, né? Como vocês viram ali, eu sou professora de Biologia e Química, e há um tempo eu descobri essa tabela, né, periódica, que ela é uma tabela periódica interativa. Então, já que o aluno está, né, o tempo todo agora com o celular, com o computador, enfim... Então, por que não utilizar uma tabela periódica que seja, que ele possa brincar um pouquinho mais com essa tabela, né? Então, o interessante também é que quando a gente trabalha ali no Meet, que a gente compartilha a nossa tela, né? A gente consegue também mostrar esses outros recursos, né? Então, nessa tabela aqui, por exemplo, cada vez que eu passeio com o meu mouse em cima dos elementos, eles vão aparecendo ali no lado esquerdo, né? Vai mostrando todas as suas características. Eu posso observar as famílias, né? Eu posso selecionar aqui as famílias, ele vai me mostrar onde que estão aquelas famílias dos elementos químicos. Aqui eu posso também observar outras características em relação aos elétrons, né? Então, a distribuição eletrônica dentro dos orbitais, dos subníveis, né? Cada vez que eu passeio aqui pelos elementos. Nos isótopos, eu posso, por exemplo, clicar em cima elemento, e ele vai me mostrar ali todos os isótopos, eu posso também passear sobre eles e observar ali do lado esquerdo as características, né, relacionadas a esses isótopos. Posso também experimentar e brincar um pouquinho para formar compostos, então eu arrasto aqui elementos e daí eu observo também ali do ladinho qual que é o composto que eu posso formar utilizando aqueles dois elementos ali, tá? Então, isso é uma dica, né, para os professores que queiram tá trabalhando ali no Meet, vai fazer uma atividade, precisa de uma tabela periódica, então, por que não, né, trabalhar com essa aqui? O link dessa tabela, né, aquela apresentação ali que a gente mostrou para vocês, a gente vai disponibilizar depois lá no Classroom do curso, né? É importante que vocês acessem lá, né, a nossa turma do curso, que tem vários materiais, as outras lives dessa também a gente vai disponibilizar. E aí, lá no material da apresentação, vai estar o link, né, dessa tabela periódica e também dessa outra aqui. E também é bem interessante, porque ela mostra os elementos químicos
ela mostra qual que é um dos usos, por exemplo. Então, se eu clico aqui no alumínio, né, ele abre para mim uma outra página, ele aumenta aquele elemento, e lá embaixo ele me mostra várias aplicações, né, várias informações sobre aquele elemento, né, onde que a gente encontra, quais aplicações. Então, também é uma outra tabela periódica interativa que a gente pode utilizar, né, ali nas nossas aulas de química, né, e, enfim, aulas multidisciplinares, né, depender da proposta do professor, dos professores, né. Então, essa aqui também vou deixar o link lá na apresentação para quem se interessar depois. E a Prof. Miriam tem dica também. Antes, deixa eu fazer uma pergunta aqui que surgiu aqui sobre a gravação da live. Da live, não, a gravação do Meet, no Meet. É possível fazer gravação pelo celular? Teve uma pergunta aqui sobre isso. Olha, Eliane, até agora eu não verifiquei essa opção, tá? Já tem, pelo Meet a gente consegue, né, fazer ali tudo, mas gravação eu não observei essa opção, só pelo computador, até o momento. Okay. Okay. E também pelo e-mail educar, né? O e-mail privado não grava, só isso, reforçando isso aí. Exatamente. Então, somente se o professor usar um recurso de gravação que ele tenha instalado no celular, enquanto ele está dando aula, ele ativa aquele recurso, ele vai poder gravar a sua aula, né? Exato, só okay. Isso. Obrigada. Nada. Respondido. Agora, Miriam. Só isso de pergunta? Não tem mais que comecem as perguntas. Pois é. É que a gente está explicando bem, Miriam. Tá bom, vamos embora. Mas ainda não terminou. Mitilete, agora vem ele. Está chegando. Oi, Eliane, coloca aí para compartilhar agora, por favor. Vou trazer o vírus. Ai, Deus. Sou eu agora? Posso mostrar? Sim, pode compartilhar a sua tela. Vamos lá, então. Espera aí. Isso. Fechou? Aí, tá aí, pode mostrar. Muito bem. Colegas, então, esse aqui é um site, né? O Biodigital. É um site que a gente faz com a própria conta do Google. Né, seja ele privado ou educacional. A gente tem vários recursos para quem dá aula de ciências e biologia. No caso aqui, eu quis trazer para vocês é o assunto, né, que a gente tem enfrentado aí, a pandemia. Então, e isso também é uma maneira de atrair a atenção dos alunos, até porque é uma ferramenta que a gente tem e que funciona, né, 3D, então tudo que a gente quiser fazer, movimentar, então isso chama a atenção, né, das crianças e também do adulto para a gente aprender. Então, nesse caso aqui, essa lâmina, é o vírus atacando as nossas células respiratórias, né? E como tudo começa. É claro que a gente tem várias opções, né, para trabalho em aula, só que algumas opções são pagas. Então, aqui o que a gente pode fazer é selecionar o que a gente quer trabalhar em sala de aula, tranquilo, né, dentro da sua área. Aqui eu também dou aula de anatomia, uma escola fora do estado, então tem vários recursos aqui, às vezes ele demora um pouquinho para abrir, né, então tem vários recursos que a gente pode trabalhar. Aqui a gente vai trabalhar o sistema nervoso, né, dá para mostrar o cérebro
de todas as formas, estudar a hipófise que está aqui, né, o bulbo, a ponte, enfim, tá? Então, esta é uma ferramenta que eu utilizo, não só lá para minha gurizada, lá do Cristóvão, mas também é uma ferramenta que eu trabalho bastante, né, na minha outra escola. Então, de ferramenta do Meet, assim, alguma coisa bem legal, esse site aqui também, esse link, né, vai estar disponibilizado para vocês lá no Classroom. Vamos começar, então, Jamboard? Vamos lá, então. Para a gente acessar o Jamboard, a gente pode acessar por aqui, né? No G Suite ou nos famosos 9 pontinhos. E aí eu acesso por aqui. Ou então eu posso acessar também aqui, ó, pelo meu Drive. Acesso novo. Venho no mais. Ó, e aqui vai estar ele, ó, o Jamboard. Eu fiquei curiosa, o que é o Jamboard? Olha, Eliane, foi boa a tua pergunta. O que é o Jamboard? Bom, quando a gente, os nossos alunos voltaram de férias, eu tinha em mente estar cada vez mais próxima deles, por isso que eu utilizo, né? Estamos juntos à distância. Então, eu uni o Meet com o Jamboard. Como eu gosto de escrever, como eu gosto que eles também participem junto comigo, o Jamboard é o nosso quadro, né? Onde eu posso fazer um trabalho sozinha, mas que não é o meu caso, eu não gosto de trabalhar sozinha, eu gosto de compartilhar com meus alunos. Então, o nosso trabalho, ele é colaborativo. É o nosso quadro branco, que eu posso transformá-lo num quadro negro, num quadro azul, enfim. Né? Então, está aqui, ó, o Jamboard, né? Eu vou entrar aqui direto na minha apresentação, vamos conhecer um pouquinho sobre ele. Neste lado aqui, nós temos as ferramentas, né? Aqui nós temos caneta, marcador, marca-texto e pincel, nós temos algumas cores. Alguns profs não gostam porque tem a letra feia, né? Mas, enfim, a gente vai treinando, daqui a pouco sai alguma coisa mais bonitinha. Ah, eu não gostei. Eu posso usar aqui a borracha, né? Vou fazer mais bonitinho. Eu tenho os post-its. Posso deixar aqui, posso levar ele, ó, com essa setinha que me permite, posso girar também, né? Aqui eu tenho como editar, se eu quiser escrever alguma outra coisa, eu posso, ó, duplicar, né? E nesse duplicar eu posso editar e posso colocar diretamente, né, o nome. Agora, quando eu coloco em ordenar, ó, vocês estão vendo aqui, ó, tem ordenar, aqui não aparece, mas tem trazer para frente, mover adiante, enviar para trás, enviar para o fundo. Então, eu vou enviar para trás, ó. Ó, da Eliane, cadê a Eliane? Sumiu, foi lá atrás, ó. Vou voltar com ele aqui. Agora, eu quero trazer ele para frente, vou botar aqui na frente. Então, os post-its, ó, a gente pode mover ou colocar para trás, colocar de fundo ou para frente. Aqui, estou trabalhando um assunto sobre biodiversidade, que era uma figura bonita. Às vezes, tem figuras que demoram mais para carregar. Posso fazer um mural de fotos aqui, através dessas fotos, né? Dar uma aula para os meus alunos, posso colocar várias fotos. Aqui apareceu, bem lá no início de julho, eu não me lembro de ter
a caixa de texto. Agora a gente já tem, né, a caixa de texto. Ah, vamos colocar aqui o assunto da nossa aula. Ó, perguntaram ali se os alunos podem acessar pelo celular. Miriam responde. Vamos lá. O Jamboard, se a gente estiver utilizando o computador, né, vai daquele jeito ali que eu mostrei para vocês. Qualquer aplicativo do Google, se a gente for utilizar pelo celular, vai ter que baixar assim. Né? Então, às vezes, fica mais difícil na aula para o aluno compartilhar comigo o trabalho. No fim, quem vai estar compartilhando daquela atividade são os alunos ou que estão no computador ou alunos que já baixaram esse aplicativo no celular. Boa pergunta. Qualquer coisa que eu não lembrar, vão perguntando. Aqui. Eu quero editar meu título, eu não quero ele na cor verde, quero ele na cor vermelha, né? Então, aqui, ó, eu tenho a cor do texto, que são as mesmas cores da caneta. Aqui, eu tenho o tamanho da fonte, né? Aqui já mostra, ó, o tamanho da fonte. E aqui, né? Justificar mais para a direita, para a esquerda, ou se eu quiser ele centralizar. E aqui, então, nós temos o laser, para a gente não estar toda hora riscando, mas eu quero chamar a atenção aqui do nosso planeta, que está pedindo socorro, eu vou com o laser daqui a pouquinho, some todo. Plano de fundo. Plano de fundo, ó, eu posso ter branco, pontilhado, ó, como um caderno. Esse aqui é ótimo, né, para fazer gráficos. Quadriculado também, ó. Ó, posso deixar a minha tela um pouquinho mais escura. Ou posso deixar, lembrar o quadro negro, que na realidade é o quadro verde. Né? A Zuleide tem até alguma curiosidade sobre utilizar o fundo escuro, né, prof? Isso, Miriam. Eu gosto de utilizar o quadro negro mais adiante ali, eu vou mostrar novamente, né? Eu gosto de utilizar porque eu penso no seguinte, né? Muitos dos nossos alunos, eles estão pelo celular, que tem uma tela menorzinha. O meu público em especial é um público adolescente, né? Do ensino médio, então às vezes está deitadinho, está no escuro. E aquele quadro branco pode ser cansativo visualmente para ele, né? Então, o quadro negro eu opto por utilizar a canetinha branca, que vai se destacar e não vai ficar uma tela de celular tão clara para aquele aluno poder acompanhar bem ali, então, a aula, né? Então, acho bem, bem interessante, assim. Isso vai depender muito do público, de qual que é a proposta. Boa, né? Daquela aula. Posso Olha continuar? Que eu acho que nós temos uma paradinha? Interferência aí. Nós Opa. Temos uma interferência na live aí. Eita, entrou quem tá alguém aí? Aí. Olha o ovo! Thank you.
Jamboard. Mais um show do Felipão. Pode Como continuar Miriam. Agora com o Felipão? Vamos lá. A gente também tem o recurso de limpar, se não gostou de alguma coisa, não só a borrachinha, mas se eu quiser, eu posso limpar toda a página, tá? Bom, aqui nós temos também ó, todas as páginas que eu vou mostrar para vocês, mas, de repente, enquanto eu estava fazendo o trabalho, eu esqueci e quero colocar aqui no meio. Então, eu posso adicionar um frame aqui no meio e continuo o meu trabalho normal, tá? Aqui eu tenho uma visão de como está ficando o meu trabalho, ó. Tá? É aqui assim. Aqui também é interessante, ó, que a gente pode renomear. Aqui é o nome, né, desse gen. Então, de acordo com o assunto, a gente vai colocando os títulos, até porque ele fica todo salvo lá no Drive. Aqui também, ó, eu posso ter essa opção de renomear ou por aqui, ou posso vir aqui, né? Eu posso fazer um PDF, eu posso salvar qualquer frame que eu for utilizar aqui como uma imagem ou fazer uma cópia. E aqui, isso aqui é bem importante, ó. Aqui eu consigo, né? Quando eu estou lá no Meet com os meus alunos, né? Então, eu faço mudo para que eles possam participar comigo da aula, então eu deixo eles como editor, mas também posso, a gente sabe, como leitor, né? E depois eu passo o link lá no chat do Meet para que eles possam trabalhar comigo aqui. Bom, vamos adiante. Aqui, alguns trabalhos, né, ou algumas ideias que a gente pode fazer com o Jen. Aqui, no caso, com o conteúdo de vertebrados, eu criei um joguinho da velha. Então, aqui a gente tem 9 casas, que é o jogo da velha, ou eu posso fazer os riscos, ou eu posso fazer os quadradinhos, eu posso utilizar, ó, aqui, ó, que tem as figuras geométricas ou setas, eu posso utilizar fazendo, dá mais trabalho, mas fica bonitinho, né? Eu posso fazer, colocar 9 quadradinhos aqui, ou então eu posso fazer com a própria caneta, eu posso montar aqui meu jogo da velha, tá? Então, eu divido a turma nesse joguinho aqui em 2 grupos, e a gente faz o sorteio, quem vai começar? Aí vai lá o Joãozinho, do grupo 1. Professora, eu quero o número 5. Aí no número 5 vai ter uma pergunta. Se a equipe do Joãozinho acertar, e ele for, né, lá do grupo do X, então nós vamos colocar o Xzinho para ele ali. Aí vamos lá para o grupo 2. Ai, prof, eu quero a questão número 9. Aí a Mariazinha vai responder a questão número 9. Vamos supor que o grupo 2 tenha errado essa questão. Então, é ponto para outra equipe. Ó. Já está quase formando o nosso joguinho da velha. Então, eu utilizo o conteúdo com jogos, né? Aqui eu gosto muito dessa coisa do brincar aprendendo. Tá? Então, isto aqui eu posso compartilhar com eles também e eles irem colocando, em vez de eu estar mexendo aqui com as gravuras, né, com X ou com um Ozinho, eles podem também estar me ajudando com isso. Outro joguinho bem legal, né, aqui já é para a turma do nono ano. Eu fiz algumas frasezinhas, né, algumas dicas, e eles estão, então, têm que completar a cruzadinha.
Então, aqui eu posso escrever, né? Colocar letras, vamos supor, e eles vão completando a cruzadinha. Uma maneira da gente revisar os conteúdos. Tudo certo aí, gente? Alguma pergunta? Tranquilo? Posso seguir? Eu quero perguntar uma coisa. Claro, prof. Assim, ó, você fez no computador, você está lá no Meet, né, apresentando a sua tela. Aí certo. Você quer que você vai compartilhar, mas você sabe que os alunos, a maioria deles usa o celular. Eles vão receber esse Jamboard lá no celular e eles vão poder interagir lá. Por exemplo, ali na cruzadinha, eles vão poder com o celular e o seu dedinho ir inserindo as palavrinhas ali? Pode sim, daqui a pouco a gente tem novidades com isso, prof. Aguarde os próximos capítulos da nossa novela mexicana. Vamos embora, vamos lá. Então, esse aqui é de química. Uma outra ideia, né? Esse aqui, sim, esse aqui eu vou precisar de ajuda dos universitários. Isso aqui é uma atividade, ó. Eu trabalho também com o nono ano, com componente curricular de projeto de vida. E eu sou... Eu não gosto de trazer as coisas prontas para os meus alunos, né? Eu gosto que, além da participação deles, eu gosto de ouvir a opinião deles, ou então eles se reinventarem, não pegar essa coisa pronta, porque os nossos alunos é que são os protagonistas. Não, não é eu como prof, são eles. Saiu então, da tela, Miriam. Hã? Saiu da tela do... Eu? Aí, aqui. Isso. Tá. Aí. Então assim, ó. O que é um autoconhecimento para eles? O que são escolhas? O que eles entendem por motivação, paciência, enfim? Eu coloquei 10 palavras que são bastante trabalhadas lá no projeto de vida. Mas antes da gente brincar, digamos assim, de achar essas palavras, a gente trabalha essas palavras. Eu já vi aqui que eu tenho, ó, três amiguinhos comigo aqui. Se vocês quiserem participar, ó, já tô vendo. A Eliane ali já saiu na frente. Ó, vocês estão mostrando para os colegas que estão lá no Facebook, né? É uma atividade compartilhada com os alunos, né? Então, eu estou interagindo de todas as formas com eles. Eu vou falando, eles vão falando comigo também, e a gente vai brincando junto, vamos lá. Onde eu posso... Fui eu que fiz todas essas letrinhas aqui? Não. Aqui embaixo, ó, eu já deixei o linkzinho para vocês, né? É o Genial. Quando vocês vão acessar, lá o Genial vai perguntar se o caça-palavras que vocês querem é fácil, médio ou difícil, se vocês querem um caça-palavras grande, pequeno, o médio, né? E aí a gente coloca as palavras que a gente quer e o resto ele faz. Depois a gente baixa em PDF, né? A gente traz a fotinho para cá, ó, isso aqui é uma fotinho. E aí a diversão tá feita, a gente aprende brincando. Claro que a gente vai falar primeiro, né, sobre as palavras e depois, ou ao mesmo tempo, a gente vai brincando, né? Aqui, partiu deles, né, o meu sobrenome. Olha aqui, é Vazar. Ó. Oi? Eu estou com o meu celular aqui, ó. E tu conseguiu fazer? Então... Eu estou com uma canetinha de ponta, ó, estou trabalhando aqui no... Viu como dá para fazer? Tá vendo? Mas tu não estraga a surpresa. O Cid Moreira está chegando. Não estraga a surpresa, prof. Então, vamos lá. Próximo frame. Aqui foi... Duas questões, né, que eu coloquei como exemplo lá para o nono ano do conteúdo de física. E eu coloquei para eles e eles foram resolvendo na tela.
E aí, com essa turma, a gente tem uma certa afinidade, e tendo em vista meu sobrenome, esse aqui é o meu bonequinho. Então, enquanto eles estavam fazendo os problemas, eu ia, depois de terminado, eu fui corrigir junto com eles e partiu essa ideia deles. Quando o probleminha tivesse certo, eles colocavam lá, então, meu bonequinho, né? Para sinalizar que a questão estava correta. Se não estava correta, a gente ia ver por quê, né? Porque envolve um cálculozinho aqui, envolve aquela regrinha, divide ou multiplica por 3,6, e seguimos com a nossa aula. Aqui também, né, que eu para mostrar o outro recurso, é a utilização dos post-its ou notas autoadesivas. Essa atividade aqui foram os alunos que fizeram, né? Eu só coloquei o post-it inicial, ó. Crie frases de persistência e motivação que sirvam de inspiração e incentivo no dia a dia do seu colega. E aí eles foram colocando. Aqui uma outra maneira, eu não tenho canetinha, que nem a Eliane, eu não trabalho pelo meu celular, porque ele não comporta, ele tem uma história triste, mas não vou contar agora. Então, eu trabalho aqui no computador mesmo, isso aqui é a minha letrinha mesmo, né? Ela não é muito bonita aqui, porque eu escrevo com o mouse, né? Mas não é por isso que eu não vou poder explicar, por exemplo, os nossos três sistemas de circulação, né? Arterial, venoso e linfático, tá? E aqui, para encerrar, a gente pode fazer um joguinho da memória, da ecologia. O que que tem nesse joguinho da memória, né? Tem alguns biomas, ó. Então, tem figura. E essa figura, ó, vou ter que encaixar a figura com o nome correto. Também dá para fazer. Né? Então, aqui é uma ferramenta riquíssima, né? Claro, tem que ter um tempinho, e a palavra aqui também, criatividade. Acho muito que, bom, professora Miriam, maravilhoso. Acho que de Jambor é isso, eu não sei se a gente tem alguma pergunta. Não, eu acho que nós vamos passar para as isso, 5 minutinhos, bem rapidinho, só para dar uma dica, né, para os professores. Eu vou abrir aqui um Jamboard que eu já deixo preparado para as minhas aulas, né? Eu apresento a minha tela ali, como eu já falei, né, no Meet. E a professora Miriam colocou ali uma questão, né? Muitos professores, às vezes, se sentem desconfortáveis na hora de escrever, né? E eu sinto muita necessidade de escrever, de resolver uma questão, fazer um cálculo junto ali com os meus alunos. E que acaba facilitando também para a aprendizagem deles, né? Então, assim, duas coisas que eu posso utilizar para facilitar isso. Eu posso deixar já guardadinho aqui, né, a minha questão, por exemplo, ou eles podem ir acompanhando, se eles já tiverem o material, eu posso abrir o PDF em outra aba, enfim. O professor pode ver qual que vai ser a melhor estratégia para ele. E daí eu mantenho esse quadro negro, como eu já tinha mencionado, né, pensando no que vai ficar mais confortável para os alunos. E todas essas ferramentas aqui que a professora Miriam falou, eu posso utilizar através do celular. Como é que eu faço isso? Eu posso sincronizar o meu celular com a tela que está no meu computador. Basta que ambos estejam logados aqui na minha conta do Educar. Assim como o Meet, que a gente baixa ali o aplicativo e a gente pode acessar por mais de um tipo de conta, né? Pela conta pessoal, pela conta Educar, o Jamboard, ele também tem essa opção. Então, se você selecionar a sua conta Educar no Jamboard, né? E a sua conta Educar ali no seu computador, não é necessário você fazer, assim, um compartilhamento, ou mandar um link ou alguma coisa assim. Você já está sincronizando a sua conta, né? Então, por exemplo, eu estou aqui com o meu telefone, né? Eu espero que estejam conseguindo ver.
E essa canetinha aqui, que o prof. Paulo depois vai ter uma dica bem legal, né? Que eu posso escrever. Então, tudo que eu for escrevendo no meu celular, ele vai aparecer na minha tela. Então, por exemplo, ali eu tenho uma questão de química, né? Então, eu começo a conversar com os meus alunos e falar, ah, qual é a concentração em gramas por litro? E daí eles podem ir me dizendo, né, pelo áudio, ou eles podem participar e escrevendo também, mas pensando aqui na questão do professor, né? E aí eu posso escrever aqui, concentração em gramas por litro, né? E eu escrevo aqui, eu não estou mexendo em nada no meu computador, só aparece ali o meu rostinho, a minha fotinho ali. Ah, no meu problema está dizendo que a massa do soluto, então, é 4 gramas. E daí eu escrevo aqui para ele, né? Ah, o volume. Então, o volume vai ser 50 centímetros cúbicos. E daí eu vou interagindo com o meu aluno. Outra coisa que eu acho interessante quando a gente utiliza, né? Que a gente está escrevendo no celular, a gente também está observando um tamanho aproximado que o nosso aluno também vai observar. Porque aqui eu estou vendo um tamanho bem confortável, mas muitos vão acompanhar a aula pelo celular, né? Então, essa é uma dica, sincronizar o teu aplicativo no celular, né? Escolher a tua conta Educar, pegar essas canetinhas que tem a pontinha emborrachada para a gente poder escrever ali no celular. E todos esses recursos aqui, o laser, por exemplo, eu seleciono ele aqui e utilizo no meu quadro, né? O atraso é de pouquíssimos segundos, então funciona muito bem. É, a única coisa que eu preciso mexer de fato aqui no computador é passar aqui o frame. Então, eu já deixo preparado, né, o frame. Também vou resolver uma questão de biologia, né? Por exemplo, uma questão de genética. Eu vou fazer um cruzamento ali entre dois indivíduos heterozigotos. E aí, a letrinha às vezes sai meio tortinha ali, mas isso muitas vezes é legal para o aluno, ele mata um pouquinho da saudade, né, da letra do professor também, eles acabam brincando até com isso. E daí eu faço lá o meu quadro, né, por exemplo, isso aqui é algo que tem muito aluno que não consegue entender, se tu mostra só uma figura. Eu posso resolver toda a questão ali com o meu aluno, então, acompanhando a resolução dessa questão. Então, não é necessário eu baixar mais um aplicativo no meu celular, ou eu pesquisar um aplicativo de quadro negro, ou, enfim, diversas outras situações, né? Eu posso simplesmente sincronizar o meu telefone com o meu computador e fazer, né, toda ali a minha atividade junto com os meus alunos. Eles podem ir falando no áudio, por exemplo, uma aula de química, eu brinco com eles, ah, como é que vocês não trouxeram calculadora para aula de química, né? Quanto é isso vezes aquilo? Eles vão respondendo, vão participando. E como a Miriam falou, eu posso também compartilhar com eles, né? E chamar aquele aluno para escrever no quadro, né? Mas se o aluno é tímido, a gente pode e fazendo essa troca com ele. Então, uma dica que eu deixo para os profs. Comigo tem funcionado. Zuleide, minha filha, me ajuda aí que tem o prof. Wagner. Peraí, o prof. Wagner pediu ali, tu pode mostrar para a Eliane não precisar trocar a tela? Eu acho que ele perdeu a parte ali que eu mostrei. Como é que a gente compartilha com os alunos? A gente está lá no Meet, mas a gente vai trabalhar com o Jen. Só mostrar ali de novo. Tu pode mostrar isso? Que eu já tinha mostrado, já baixei aqui. Claro. A gente vai aqui em compartilhar. E aí a gente pode... tu fala o link, né? A gente pode ir aqui. Isso. Né? Compartilhar, copiar esse link aqui. E só compartilhar. Muda, né? Se é para os alunos, vai ter que mudar ali embaixo. Tem que mudar como editor, né? Aqui, exato, ó. Para o aluno.
eu tenho que colocar tá. como editor, para que ele possa... Mas tira Seduc, qualquer pessoa, isso, eu não sei como é que está no teu aí. Qualquer pessoa com o link ali embaixo. Isso. Uhum, exatamente. E aí eu copio o link e coloca lá no Meet. Isso, no chat do Meet, eu posso disponibilizar lá. Eles acho que era isso, né, prof. Eliane, que faltava. Isso, eu era isso postado, aí. Eu acho mas que... é bom a gente reforçar. Isso, obrigada, gurias. É isso aí. Ó, tem mais um intruso aí. Vamos ver quem é? Olá, turma, tudo bem com vocês? Hoje, na disciplina de português, nós vamos estudar os quatro tipos de porquês que existem na nossa língua. Ah, estudar o porquê é importante para vocês escreverem melhor, para vocês saberem exatamente o significado da frase. Porque é importante para vocês passarem concursos, fazerem melhor as provas de vocês. Porque tu vai te tornar uma pessoa mais culta, mais sábia. Por isso. É porque eu quero. É porque eu quero. E acabou, parece criança chata. É porque eu quero e pronto. Depois de toda essa explicação, nós chegamos à tal famosa equação de Euler. Então, essa equação que representa tudo aquilo que eu expliquei. Alguma dúvida? Ah, tem uma dúvida ali no chatzinho, peraí. Deixa eu ver. Por qual motivo foi criada essa equação? É muito simples essa resposta. É muito fácil. É porque... Acho que a internet vai cair. Que show! Tá na hora, Eliane? Tá na hora, professora Eliane? Microfone. Ah, é, me esqueci de ligar o microfone. Muito tá show. Na hora? É o Cid que tá chegando? É o Cid! Agora, vamos para a próxima apresentação, né? Vamos chamar aqui o professor Paulo Fernando, professor de Administração, Matemática Financeira e Estatística do Colégio Estadual Augusto Meyer de Esteio. Então, ele vem mostrar para nós o Jamboard com o uso do tablet e canetinha criativa. Olha aí, gente, canetinha criativa. Vamos ver o que o professor tem aí para nós. Vamos lá. Boa tarde. Vai lá. Boa tarde. Tudo bom, pessoal? Olha só, depois desse show que as colegas deram, né? Incrível, né? E mais essas intervenções fantásticas aí do nosso colega Felipe. Vamos lá para uma aulinha rápida, uma ideia rápida, que é o seguinte. Foi apresentado o uso do Jamboard, pessoal, e muita gente não tem a caneta, né? E aí tem uma dificuldade, porque o celular já é pequeno, a área do celular já é pequena. E aí você trabalhar com o dedo ali no Jamboard cria uma certa insegurança, né? Eu, por exemplo, tenho os dedinhos meio gordinhos, então já, a coisa já não funciona direito. E aí entra, né, a questão de caneta. E hoje já está um pouco mais acessível, mas mesmo assim
para a gente comprar tem toda uma dificuldade. Você tem que saber se essa caneta é adaptada ao teu celular, você tem que testar. A caneta lá do meu tablet não funciona no meu celular, tá? Mas a gente pegou uma dica muito legal, na verdade, a Miriam foi a mãe desta ideia, né, para nós, que é nós fazermos a caneta. E funciona, tá? Então, deixa eu só fazer o compartilhamento aqui de tela. Vamos ver se... Só um instantinho, indo. Foi lá. Olha aí. Não tem nada de segredo no que a gente vai fazer. Na verdade, é uma fórmula bem simples, bem tranquila, tá? Bem fácil de trabalhar, de montar, tá? E todo professor é criativo, então vai ser muito, muito fácil, muito, muito bom de fazer. E depois a gente vai ver o resultado. Uma caneta aqui. Todo mundo tem uma canetinha Bic em casa. E o que mais? O material que está sendo apresentado ali. Eu preciso de um cotonete, uma caneta Bic, vou precisar de um pedacinho de papel alumínio, algodão, tá? E fita adesiva. E o resto vai ser paciência, tá? Primeira coisa que a gente faz, a gente vai pegar e vai... Só um segundo, indo. Aqui, aproveitando as dicas do João Bord, já fizemos, montamos a apresentação em cima dele, tá? Corta o cotonete no meio, tá? E nós vamos inserir essa pontinha que foi cortada aqui na ponta da caneta. Mas vamos lá. Vamos para um copinho com água com sal, tá? Logo depois, a gente tapa este buraquinho, bem ali na imagem 4, buraquinho do meio do corpo da caneta, tá? A gente vai olhar rapidamente depois montando. Vocês vão ver que é muito fácil. Desmontou a caneta, tapou aquele buraquinho, e aqui na imagem 6, a gente já tem, ó, inseri o cotonete na ponta, coloquei um algodãozinho aqui dentro, tá? E depois é só revestir com alumínio por fora. Então, agora vamos parar o compartilhamento. Ok? Legal. Olha só. Como é barbada fazer isso? Como é fácil fazer isso? Peguei a caneta, vou pegar um pedacinho de fita, vou tapar o corpo da caneta, tapei aqui aquele buraquinho, vou pegar lá o meu cotonete, que eu já vou ter cortado, tá? Vou inserir ele aqui na pontinha, ajustei ele, já estou com 50% da minha caneta pronta, tá? Vou pegar um algodão, pedacinho de algodão, vou inserir por dentro da caneta aqui, ó, faço ele correr aqui, pode ser com o próprio corpo da caneta para fazer isso, né? Ó, até chegar aqui a minha pontinha. Deu? Perfeito, tá? Feito isso, pessoal, montado aqui, tá? Eu vou colocar o alumínio por fora. Então, eu vou cortar um pedacinho de papel alumínio que dê certinho, ó, o tamanho do corpo da caneta, tá? Lembrando que a pontinha aqui onde tem... Ó, a pontinha, o fechamento aqui do alumínio, tem que pegar neste pedacinho aqui do algodão. Ele fecha junto. A pontinha do algodão que fica para fora, tá? Enrolado, enrolei, tá? Vou fechar com fita. Terminado de fazer isso, tá? Eu vou pegar a solução que eu preparei de água com sal, tá? Mais ou menos, é uma colherinha de sal para essa quantidade de água. Não precisa ser muito, tá? Concentração boa. Mexi, vou colocar, vou pingar aqui no corpo da caneta, tá?
E agora, pessoal, vem a parte boa. Eu tenho que fechar essa parte de cima da caneta e embaixo, aqui nessa parte do algodão, de repente vocês vão ver que ele vai começar a ficar umedecido, tá? Quando começou a umedecer, pega um plástico, tá? E veda bem com este plástico. Fechou bem com plástico, fita em volta. Como é que fica no final? Fica assim como está essa aqui, tá? Então, algodãozinho na ponta, tá? O cotonete na ponta, algodãozinho no meio, tapa o buraquinho, bota aqui a solução dentro, tá? Quando ela umedeceu a ponta, tapo com o plástico e fita, tapa em cima. Não pode escorrer. Se acontecer de escorrer, o que que acontece? Num tablet, num celular normal, nada. Qual é o risco? É aquele tablet que tem uma tela trincada, tá, pessoal? Se o tablet está com a tela trincada ou o celular com a tela trincada e escorrer, pode danificar, pode queimar, e é um risco que não vale a pena nenhum professor correr e queimar celular nessa hora, tá, pessoal? Então, vamos lá. Montei a minha caneta, tá? E agora vamos testar para ver se funciona, tá? Então, eu estou logado aqui vou voltar, se me permite, de novo compartilhar. Vamos compartilhar novamente aqui a nossa tela. E vamos ver se funciona, né, pessoal? Ali. Legal. Pessoal, agora é a hora da verdade, tá? Eu estou aqui com o meu tablet, tá? Eu estou logado no Jamboard, eu estou logado ali no Jamboard, tá? Que tá logado aí com vocês. Então agora vamos ver se funciona. Então vamos tentar escrever. Selecionei uma caneta. Está aí, a minha assinatura. Tá? Então, na verdade, eu passo a ter um recurso que, teoricamente, antes era bastante difícil, bastante complexo, para a gente conseguir uma canetinha boa e eficiente, tá? E a gente monta ela em questão de 3, 4, 5 minutos, no máximo, você consegue ter uma caneta tão eficiente quanto esta aqui, tá? Ou esta aqui, que é a que acompanha o tablet. Tá? Vantagens que eu tenho de usar isso aqui, tá? Primeiro, não tenho problema que nem a ponta aqui dessas canetinhas que eu tenho que estar trocando de tempos em tempos e custa um dinheiro razoável, tá? Segundo, a sensibilidade. A sensibilidade que eu tenho é a mesma sensibilidade normal, tá? Como a caneta quando eu estou escrevendo, tá? Então, basicamente, o que que a gente está mostrando para vocês? A possibilidade de vocês terem esses recursos que foram apresentados pelas colegas, tá? Que são recursos bem ricos, bastante interessantes, facilitados. Por quê? Porque agora vocês mesmos em casa podem fazer a canetinha, tá? Outra dica importante, colocou aqui, fechou. Olha, essa aqui eu tenho já mais de 2 semanas funcionando perfeitamente, tá? Então, vale a pena a gente fazer esse tipo de teste, vale a pena a gente conhecer um pouquinho mais esses recursos, tá? Porque, além de ficar fácil e barato de usar, tá? Fica uma coisa extremamente fácil para nós de montar. Alô? Alô? Muito bom. Oi. Oi, professor. Pode continuar. Fechou. Oi. Você Oi, fechou a sua câmera. Fechou a câmera. Ela fechou Abre a sozinha. Câmera. Ela briga comigo. Ela fechou comigo. Ela briga Abre comigo. A câmera. Vamos lá. De vez em quando acontecem essas coisinhas aqui. O meu computador, de vez em quando, se revolta e ele ganha. Voltou.
Esse é o problema, é que quando eu brigo com ele, ele ganha, né? Não tem muita... O pessoal está curioso ali, ó, sobre essa caneta. E eu estou perguntando se essa caneta só funciona com tablets e celulares. Bom, eu já testei essa caneta, pessoal. Tá? Eu investi para ver se funcionava e comprei uma mesa digitalizadora. Tá? E funciona igual. Tá? Se eu conectar ela aqui, vai ter o mesmo recurso, funciona igual. Tá? E uma coisa interessante. Interessante, o meu celular. No entanto, ela a canetinha aqui, que é a do tablet, só funciona nele. Não funciona em mais nenhum outro, tá? Essa caneta aqui, que é a caneta da mesa, só funciona nela. E essa que a gente fez aqui, né, custou um horror de dinheiro, né, funciona em todos. E com a mesma precisão, tá? Então, acho que é uma experiência legal, acho que é bem interessante todos fazerem, tá? Lembrando que, obviamente, tomar todo o cuidado, vai estar trabalhando com água e sal, né? E aí a questão de deixar derramar isso, entrar no equipamento, sempre é arriscado, mas eu tenho certeza que todos vão tomar as precauções, tá? E vão sair trabalhando e ganhando qualidade na apresentação do Jamboree, tá, pessoal? Era isso aí. Muito bom, professor, maravilhoso. Olha... O pessoal está dizendo ali que vai construir essa caneta. Coisa boa. É isso aí, então, para você. Muito bom. Obrigada, professor. Obrigado. Então, agora, nós vamos chamar o nosso próximo professor, que vem aqui também contribuir na nossa live, né? Professor Marcos Azevedo, professor de Física da Escola Estadual de Ensino Médio João 23, de Canoas. Ele vem nos trazer uma dica de uma aula de Física no Google Meet com um software, né, o Tracker. Vamos ver o que o professor trouxe aí para nós. Bom, boa tarde, Eliane, boa tarde, colegas. Tá? Então, a pedido da Eliane, que eu estava usando para dar aula de Física e eu... Né, conheci esse software lá em 2012, né, e dentro da sala de aula eu já usei algumas vezes, mas agora no Meet, né, me dá a possibilidade de usar esse software para explicar os movimentos, até porque tracker, né, é o caminho, ele está vendo o caminho, qual é o caminho dessa pessoa, desse objeto. Tá? Então, a minha tela vai ser compartilhada agora, né? Então, para baixar o software, é simples, é só chegar e pesquisar Download Tracker, vai vir primeiro site, e pode baixar em várias versões do Windows, Linux, OS, para outros computadores como Apple. Então, ele é um software livre? É um software livre, né? Ele é de código aberto, então quem conseguir contribuir, quem puder contribuir, né, pode contribuir com o software, tá? E a apresentação dele é essa aqui. Tá? Então, para abrir um arquivo, tá? Basta vir aqui, vou abrir meu projeto, nesse caso eu vou abrir um filmezinho que eu mesmo produzi, né, com os brinquedos da criança. Ah, ele demora um pouquinho para carregar, né, os frames. Ok. Ele tem alguns probleminhas de celular. Então, aqui, pessoal, eu tenho o software. Ok? Então, aqui está a filmagem. Eu dando play, vai passar frame a frame. E este meu filmezinho, eu não quero todo ele, porque tem muita parte, né, que não interessa, mas estou tentando mostrar aqui o movimento retilíneo uniforme. Então, eu construí uma parafernália para poder trazer este carrinho de um lado para o outro. Então, se eu quiser, não quero todo ele, eu posso pegar neste botão aqui embaixo, que vocês estão vendo aqui,
e arrastar até onde eu quero começar meu filme. Neste caso, neste ponto. E onde eu quero terminar a análise do vídeo. Não quero todo ele, só quero um único pedaço. Ok, feito isso, agora eu vou definir alguns parâmetros para trabalhar. Um deles é colocar um bastão de medição. Eu posso dar o zoom, apertando a tecla Shift, eu tenho uma régua aqui no fundo, onde eu marquei o primeiro ponto. Eu marco o segundo ponto, que é o final, e introduzo aqui, ela é de 30 centímetros, 0,3 metros. Então, agora o programa já sabe, o quanto eu tenho de medição. Segunda parte, colocar o meu plano cartesiano aqui para identificar o meu ponto de partida. Ok? Então, tudo que vai para a esquerda agora é positivo, tudo que vai para a direita é negativo. Ok, feito isso agora, eu volto com o meu filme para o início e vejo a quantos frames eu quero trabalhar. Por exemplo, nesse caso, vou trabalhar de 5 em 5 frames e vou trazer o meu carrinho até o ponto de começo ali. Então, está aqui meu carrinho. Vamos tirar o zoom de novo. Para dar o zoom na filmagem, é só rolar o rolete do mouse aqui, e eu consigo dar zoom e só clicar com o botão da esquerda e eu posso ter o zoom completo. Bom, já tenho o começo, meu ponto de partida, meu referencial. Agora, eu tenho que criar meu ponto de massa. Ok? Então, eu vou trabalhar clicando Shift e marco o primeiro ponto. Então, esse é o ponto de partida. Ele já passa para os próximos 5 frames. Eu não vou ficar de frame a frame aqui, senão a gente demora muito no vídeo. Para ter uma precisão maior, nós podemos aumentar o zoom somente com o rolete. E se vocês notaram, no canto esquerdo, o gráfico já está sendo montado ali. Ele inicia levando em conta o eixo X e o eixo Y. Então, ele já leva em conta o tempo, o eixo X e o eixo Y. Eu não quero todos esses dados, eu só quero o X, porque o Y não me interessa. Então, eu posso deixar selecionado só o X, eu posso ver velocidade em X, velocidade Y, aceleração, momento, várias outras grandezas físicas para trabalhar. Então, agora nós conseguimos montar o gráfico da posição X em relação ao tempo. Ok? E aqui eu tenho nossos dados, ok? Do instante tempo e a posição em cada instante tempo. Ok? Então, ele é bem simples de trabalhar, bem tranquilo. Tem vários outros recursos para trabalharmos. Eu posso dar um início, vou tirar o zoom aqui do rolete. E agora nós temos o carrinho descrevendo as várias posições em cada instante tempo. Bom, eu posso agora pegar o gráfico, olhar o gráfico aqui. Eu posso
copiar o gráfico, copiar uma imagem, e posso jogar essa imagem lá no meu documento do Google. Então, está aqui meu gráfico. Eu posso clicar duas vezes no gráfico e abrir o gráfico para fazer uma análise. Ajuste de curva. E aqui ele já gerou a minha reta, que ele diz que é linear, pode ser senoidal, parabólica, linear, cúbica, exponencial, gaussiana. Mas, como nós estamos no movimento retilíneo uniforme, ela é linear. Está aqui a equação que nós vamos trabalhar, né? Então, diz que a posição vai ser a velocidade vezes tempo mais a posição inicial. E aqui os parâmetros que ele calculou para este movimento de acordo com este gráfico, né, que dá para visualizar. Então, o aluno consegue visualizar aqui o gráfico sendo montado na hora, dando a posição em cada frame, em cada instante de tempo dentro do movimento. Então, ele consegue ver o movimento, visualizar o movimento, e visualizar a criação do gráfico. Então, ele pode ver, né, passando o filmezinho, a cada posição, em cada instante de tempo, sobre o gráfico deste movimento. E não é só este movimento que nós podemos ter, nós podemos ter outros movimentos. Tá? Tem uma ferramenta interessante também, aqui no vídeo, aqui nos filtros, eu posso fazer o strobe. Então, quer dizer, eu vou dar play aqui e ele vai fixando a imagem do objeto no decorrer do tempo em cada posição. Posso desativar, fechar, para nós podemos ter a posição dele em cada instante de tempo. O vídeo também, essa imagem aqui, por exemplo, eu botei o strobo lá, ativado, e vou colocar esta imagem também no meu arquivo. Vou lá, clico em cima com o botão da direita, copio a imagem, e posso levar essa imagem também para o meu trabalho. Então, fica uma coisa bem interessante se trabalhar com os alunos, posso dar um feedback para eles, posso enviar o arquivo, né? Então, nós podemos trabalhar com ele de diversas formas. Aqui também dá para ver o que eu estou trabalhando. Este gráfico aqui, eu posso dar zoom, tirar o zoom. Então, eu tenho... posso salvar ele, fechar, salvar, abre, imprimir. Então, tem vários recursos dentro desse aplicativo para trabalhar com os alunos, né, dentro do Meet, para que a visão deles dos movimentos possa ser mais aprimorada. Eu também tenho aqui este videozinho que eu fiz, de queda livre, que eu já trabalhei com eles, então aqui a bola está quicando no chão e eu estou vendo a posição deste corpo em cada um dos instantes de tempo. Então aqui, vou dar um play de novo. Então aqui está o gráfico, e está mostrando a posição da minha bolinha em cada instante de tempo. Ok? Então, é uma coisa de se mostrar para os alunos. Eu vou tirar o strobe. E vou mostrar. Então, é a bolinha simplesmente quicando. Então, a primeira parte é queda livre, depois lançamento vertical. E o gráfico da posição X em relação ao tempo, correndo para mim ali, mostrando a bolinha quicando. Então, ele é um software de fácil manuseio, tem ferramentas mais sofisticadas dentro dele,
e ele é livre, né? Open Source Physics. Então, ele faz parte de um projeto, né, de software aberto para que nós possamos trabalhar dentro dele. Tem também alguns vídeos deles, né, do Tracker, né, alguns vídeos de amostra que nós podemos trabalhar, baixar para trabalhar dentro do Tracker também. Ah, tentei ser breve para não ficar aqui, né, porque o Tracker pode ser uma ferramenta, mas para explicar a gente também pode demorar horas e horas aqui brincando com ele, né, sem ver o tempo passar. Muito bom, professor. Maravilhoso. Tenho certeza que os professores de física que estão nos assistindo aqui vão querer utilizar esse recurso aí. Ah, muito bom mesmo. Física e matemática, né? Ainda mais para gráficos ali, né? Mostrando gráficos na hora. É, tá muito bom mesmo. Tempo ali. É bem interessante ele. E ele foi criado, sim, para aulas de física, né? E a gente pode usar em outras áreas, matemática, né? E outras que a gente possa trabalhar ali. Ele não trabalha só com vídeos, ele pode ter imagens para ver, né, a difração da luz, etc e tal. Né? Ele tem filtros RGB para poder ver onde é que está vermelho, azul e verde. Bem interessante. Ok, então, agora nós vou convidar a professora Jussiane, né? Professora Jussiane, que vem também colaborar conosco aqui nessa live, professora de Psicologia da Educação, Seminário Integrado em Informática do Instituto Estadual Rubem Dario, Sapucaí do Sul, e ela vem nos mostrar um pouquinho sobre o Google Meet no celular com o Padlet. Então, boa tarde, Jussiane. A todos, me ouvem bem? Tudo certo, Eliane? Com som? Tudo certo. Ótimo. Então, mais uma vez aqui, bastante feliz de estar aqui com vocês, com os meus colegas também, que trouxeram dicas maravilhosas aí de uso de recursos com o Meet. Então, a ideia agora, nesse momento, é apenas trazer mais um recurso, né? Antes, claro, né, quero deixar um abraço especial para os meus colegas do Rubem Dario, né, que tem pessoal aqui sempre dando uma força, dando um apoio. E vamos lá, né? Já vamos começar. Bom, pessoal, o que que eu tenho usado, né? Algumas coisas bastante interessantes, assim, dentro do Google Meet, né? Nas aulas síncronas. Então, existem recursos bárbaros, né? Como a gente já viu aqui. E um deles que eu gosto, assim, particularmente, eu sou fã, é o Padlet, tá? Então, eu vou começar aqui compartilhando a minha tela, porque a ideia é eu mostrar primeiro como funciona a questão do Padlet no celular, né, toda a criação da proposta, que é possível criar somente com o celular, não precisa estar no notebook, né, e eu acho que facilita bastante, né, nesse momento que a gente está com muitos recursos ainda um pouco restritos, tá? Então, deixa eu ver aqui. Só um minutinho. Pronto, compartilhei aí, Eliane. Já está. Já está. Deixa eu só colocá-la desde o início. Já posso colocar o link ali no chat? Ou primeiro tu vai falar? Pode, eu acho que pode ir colocando, talvez até para começar a causar um pouco de curiosidade assim no pessoal. Tá bom, vou colocar. Certo, obrigada. Então, pessoal, vamos começar, tá? Google Meet, então, no celular com o Padlet. Deixa eu contar aqui. Para que vocês consigam, tá, baixar esse aplicativo, que, na verdade, ele é uma construção, como se fosse uma espécie de construção de cards, assim, de post-it, tá? De uma forma compartilhada com os alunos, vocês precisam ir até a loja de aplicativos do celular de vocês, no meu caso é um Android, né, então uso o Play Store, e já digitando ali o Padlet, já vai aparecer esse símbolo aqui com um origami, tá? Só clicar ali. Depois disso, né, no meu caso eu já tenho instalado, né, então aqui na minha tela do celular aparece o abrir, mas vai aparecer para vocês o instalar,
Então, é só clicar ali, aguardar. E ele vai pedir o registro de vocês por do Padlet, na verdade, né, do aplicativo que a gente chama. Ele vai perguntar como vocês querem se registrar, que, na verdade, é uma tela que é normal, né, se pede sempre para qualquer tipo de aplicativo. Então, eu tenho um registro, na verdade, em vários e-mails, depois eu conto para vocês por que isso, mas é sempre legal vocês fazerem o primeiro registro com o e-mail Educar, até porque é um e-mail que a gente está utilizando. Aqui, na verdade, né, depois que vocês, ele tem todos os e-mails, né, enfim, armazenados no Google de vocês, ele vai perguntar qual e-mail que vocês querem vincular. E aqui já está o Padlet já aberto, tá? Essa conta aqui, tá, é uma conta de Gmail, uma outra que eu criei, na verdade, é uma terceira conta, porque o Padlet, ele tem um limite gratuito de criação de cinco ou seis, tá? Então, eu coloquei o meu e-mail pessoal primeiro, porque eu comecei a utilizar o Padlet antes, né, de entrar na conta Educar. Aí eu estourei pelo número de turmas, criei também com Educar, estourei o número de turmas e agora eu estou num terceiro e-mail, né? Tudo isso para eu não ter que pagar, né, o valor que a gente precisa, tá? Então, para utilizar gratuitamente, a gente tem como. Só que se tu quiser utilizar mais de 5 Padlets, daí tu precisa criar outros e-mails, tá? Para vincular. E importante, tá, pessoal? Eu uso tranquilo também, eu tenho turmas no meu e-mail pessoal, eu consigo utilizar com os alunos, tá? Não tem problema nenhum. Para que vocês consigam, então, criar um Padlet, a primeira coisa que vocês precisam fazer é clicar ali no botãozinho de mais, aquele botãozinho rosa ali, tá? Ali, quando vocês clicarem nesse botão, vai aparecer uma série de opções de layout, tá? Então, eu utilizo normalmente o mural, né, porque fica um pouco mais organizado dentro dos cardzinhos, tá? Vocês vão entender quando vocês olharem o Padlet com uma turma que eu criei. Aí, o que que acontece? Eu escolhi o mural e ele já cria um layout automático, tá? Com um título provisório, com uma descrição provisória, tá? Então, o que que vocês precisam fazer para vocês conseguirem, então, personalizar esse Padlet de acordo com o que vocês desejam? É só clicar ali na engrenagem. Clicando na engrenagem, vai aparecer as definições, tá? Que a gente chama. E aí, vocês podem explorar. Então, dar um título, colocar uma descrição, como eu coloquei ali na tela, tá? Vocês podem escolher um ícone que vocês quiserem colocar. Vocês podem escolher um papel de parede, que pode ser tanto a partir do papel de parede, tanto para o ícone como papel de parede, tá, pessoal? Pode ser tanto aqueles que o próprio Padlet ele já oferece para vocês, como também aquilo que vocês têm salvo no computador. Vocês podem escolher a fonte de letra que vocês querem trabalhar, as atribuições. Então, para cada visitante que for postar um CARD, que depois vocês vão olhar, é importante que apareça o nome deles, tá? Posição de postagem, se vocês querem que as últimas postagens apareçam primeiro ou apareçam depois. Habilitar para comentários, porque daí vocês podem comentar no CARD do aluno, ou então eles mesmos podem se comentar. E as reações, tá? Essas reações, eu acho, assim, um elemento muito importante. Então, por isso que eu dei uma ênfase nela, tá? Quando vocês clicam, tá, ali em reações, que tá ali abaixo dos comentários, aparecem alguns tipos de reações que estão disponíveis para o Padlet. Vocês podem ter nenhuma reação, ou vocês podem colocar uma reação de gostar, então, para as pessoas, enfim, que estiverem interagindo, poder colocar um like. Vocês podem votar, então, se vocês quiserem abrir um Padlet de votação de alguma ideia, de algum título, de alguma coisa, algum problema que vocês vão fazer de pesquisa, enfim, dá para votar. Pode colocar uma estrela, tá, de 1 a 5 estrelas, né, que seria como se fosse uma satisfação,
e o avaliar. Vocês podem avaliar o CARD, tá? De cada aluno, se vocês quiserem. Aqui eu cliquei em avaliar, tá? Até para que vocês consigam olhar que vocês conseguem atribuir uma nota máxima. Então, pode ser de 0 a 100, tá? É bem tranquilo ali de estabelecer a nota que vocês gostariam, tá? Depois disso, já reparem, tá? Que eu selecionei nas reações ao avaliar, já apareceu ali, tá? É só clicar lá no canto superior direito, naquele salvar ali rosa. E pronto, tá? Já pronto o Padlet, tá? Para que vocês consigam criar os cardzinhos que tem ali dentro, tá? Que são as interações, isso para vocês, quanto para os alunos, é só clicar naquele botão rosa ali no canto inferior direito. Vai aparecer, então, essa tela de digitação, que é a tela do celular. Vocês colocam um título, clica ali sobre o título, coloca o título, ele aparece já em negrito ali. E embaixo, vocês posicionam um cursor e clica, começa a escrever o texto de vocês, tá? Ali, eu já fiz, tá, um Padlet para vocês. A Eliane já colocou ali no Face, tá? Para vocês começarem a entrar, a interagir, quem já conhece, enfim. Então, eu fiz um texto que era um texto inicial, tá? Que era um eu acho, tá? Pedi para deixar opinião sobre o Padlet, criando um post-it no mural. E aqui eu fiz para vocês, né? Que também a gente consegue colocar mais centralizado, como se fosse, entre aspas, né? Uma citação também de um texto, tá? Mas se vocês entrarem agora no Padlet que eu criei para vocês, vai estar um pouquinho diferente, tá? A gente fez uma outra proposta. Bacana também, pessoal, vocês clicarem naqueles três pontinhos ali, porque vocês acharão várias opções de mídia. Imagem, vídeo, enfim, tá? Para vocês colocarem dentro do card de vocês. Depois que vocês fizerem isso, é só clicar no botãozinho rosa ali, que é o postar. Pronto, tá? Esse é um CARD que eu criei, tá? Agora, o que eu acho mais bacana, tá? Que é importante para que a aula do Meet ela aconteça de forma compartilhada, é importante que vocês compartilhem esse Padlet com os alunos, tá? Para que eles possam fazer os cards e assim eles consigam trabalhar com vocês no Google Meet. Então, como a gente faz? Só clicar ali naquela reuniãozinha de ícones de pessoas ali que a gente chama, tá? Tá indicado com a seta. Aí aparece uma tela, que é a tela de compartilhar. No celular, tá, pessoal, aparece em inglês, tá? Mas é bem tranquilo, a gente consegue fazer associações, tá? Então, clicando ali em compartilhar, abre essa janela e clica ali no Change Privacidade, tá? Porque agora eu não sei como se pronuncia em inglês privacidade. Vai aparecer uma outra tela, tá? Para vocês, pessoal, eu cliquei em público, tá? Para que vocês consigam achar no Google, caso vocês percam daqui a pouco o link desse Padlet, que vocês vão interagir, né? Vão estar interagindo comigo. Mas para os alunos, eu sempre deixo em segredo e eu libero o link, tá? Depois de fazer essa parte, ali na permissão dos visitantes, é importante vocês acessarem ali naquele botãozinho verde. Por quê? Porque aparece uma seleção de permissões que vocês podem escolher de acordo com aquilo que vocês acharem mais conveniente, tá? Eu sempre deixo no pode escrever, tá? Porque ali eles vão poder criar os Padlets que eles quiserem, tá? Porque se tu deixar no editar, eles vão se tornar mais ou menos como se fossem os donos também do teu Padlet. Então, pode sumir algum cardzinho, alguma coisa assim. Então, deixem ali no pode escrever. Depois disso, só clicar ali no botão salvar no canto inferior superior direito, tá? Tudo pronto. Agora, é só clicar ali no copy link, tá? Para que vocês consigam compartilhar o link com os alunos.
link copiado, é só colocar lá no mural da sala de aula e já está fechado, já está tranquilo o Padlet de vocês. Vamos dar uma olhadinha aqui para eu contar para vocês um pouco como funcionou dentro da sala de aula, tá? Então, quando eu trabalhei com as minhas turmas com o Padlet, eu decidi fazer como se fosse uma atividade de revisão, tá? Então, eu criei, né, as instruções para eles, eles não conheciam ainda o recurso, tá? Então, eu precisei fazer um detalhamento de passo a passo, que a gente já conversou, né, como funciona na live do Classroom, tá? Então, o primeiro passo de acesso, o que eles teriam que fazer no segundo momento, né, que teriam que registrar uma dúvida a respeito dos objetos de conhecimentos trabalhados. Aí eu, na época, criei uma chamada de atividade assíncrona, né, que eu também descobri em lives que a gente poderia criar, então também utilizei, fiz uma rubrica. E o que é importante também, que eu coloquei aqui o link do Padlet, que eu vou mostrar para vocês da turma, mas eu também coloquei um videozinho de como fazer para publicar no mural, tá? Então, a gente sempre tem que publicar um tutorial para eles, né? Um videozinho de 2 minutos ali, como eu mostrei para vocês, bem rapidinho, para eles conseguirem entender como fazer a interação, tá? E aqui é um Padlet que eu, então, trabalhei com os meus alunos, tá? Todos esses cards aqui, ó, foram criados por eles. Importante, tá, pessoal? Para aparecer um nome, eles precisam também ter uma conta no Padlet. Então, eles também se registraram no Padlet, tá? Tem alguns que ficaram como anônimo porque não quiseram se registrar, né? Daí é tranquilo, fica como anônimo, colocou seu nome ali dentro do Padlet. Mas o pessoal, né, gostou da ideia, quis aderir, tá? E até só para dar uma ênfase, né, na aula do Google Meet, então eu sempre coloco aqui as combinações, né, para eles, de aula gravada, quem não quiser aparecer, desliga a câmera, desligar o microfone, que pode fazer perguntas no chat, que no final eu vou ver. Então a gente sempre faz algumas combinações. E aí, a partir, né, de toda a questão da fala deles, é, a gente foi trabalhando, né? Então, aqui eu fui dando as notas, fui até conversando com eles. Aqui eu me surpreendi, porque teve uma aluna que até a imagem, ela achou, né? E, na verdade, naquele videozinho não tinha muita explicação sobre imagem, mas ela curtiu tanto a ideia do Padlet que ela até se aventurou a olhar aqueles 3 pontinhos, né, que eu mostrei para vocês, né? Então, aqui vocês podem ver, né, que tenha tanto o comentário da aluna sobre o seu Padlet, como também os meus comentários, né? E assim, a gente foi trabalhando, né? E o mural é bacana porque ele já vai organizando automático, né? Então, aqui, ó, tivemos um anônimo, né? Mas o anônimo foi porque ele não quis, na verdade, se registrar, tá? Vamos dar uma olhadinha ali, então, para ver se teve alterações. Olha que bacana, né? Aqui, então, já está acontecendo, né, as interações aqui de vocês em tempo real, ó. Então, claro, a gente tem os anônimos porque vocês ainda não sabiam, né, de todo esse processo de registro, mas é bacana de vocês saberem que, mesmo não querendo registrar, eu posso, né, participar normalmente, né, do link. Aqui, quem já tem os registros, né, então já aparece. Então, eu consigo aqui dá uma nota, só clicando ali, dou uma notinha, como eu já tinha atribuído que era uma nota de 1, e já fica ali aparecendo, e posso colocar um comentário, né, ali, rapidinho, para não atrapalhar muito, e tá feito, já aparece ali. Ó, a galera aqui já colocando aqui o post da Eliane com imagens, não conhecia, ferramenta super interessante. Então, na verdade, é isso, assim, pessoal. É uma ferramenta fácil, não é difícil. Olha, aqui, ó, eu já tinha colocado até um ícone, né, no desenho que eu mostrei para vocês anterior. Tinha um, daí eu troquei pro ícone da nossa live. Então, assim, é muito bacana. Aparece o atualizar quando tá aparecendo novos Padlets. Então, a gente já vai acompanhando. E é isso, gente. Fiquem bem à vontade, assim, porque é um recurso que vale muito a pena ensinar.
Muito bom, professora Jussiane, maravilhoso. Olha o compartilhamento, o pessoal interagindo. Esse recurso do Padlet é muito, é maravilhoso, eu adoro ele, né? E a gente já está extrapolando o nosso horário, né? Mas eu acho que vale a pena, porque tudo que veio aqui foi, assim, maravilhoso. Mas tem mais um vídeo ainda para fechar nossa live com chave de ouro. Professores, não saiam daí, porque essa é para vocês, especialmente para vocês, hein? Fiquem aí! Bora lá, professor Edson! E nesse vídeo é uma singela homenagem às nossas alfabetizadoras, que, como já dizia um sábio amigo meu, são anjos na terra. E nós sabemos que cada uma tem um tipo de Arthur na sua vida. Oi, Tubinha, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo jóia? Estão se prevenindo aí? Legal, legal. Então a gente vai começar a aula agora. Arthur, liga a câmera, Arthur. Não, Arthur, tem que ligar a câmera. Arthur, a câmera, Arthur. Bom, tudo bem, então, que nem eu estava falando, explicando, então, é bem assim que funciona. Arthur, tá pulando no sofá, Arthur? Para de pular no sofá, Arthur. Vem, senta aqui na frente da câmera, Arthur. Para de pular no sofá. Bom, turminha, então vamos continuar com a nossa atividade de sílabas. É isso aí, eu vou falar e vocês se inscrevem no caderno, certo? Então vamos lá. C mais A, K, S mais A, Sa, junta tudo, casa. Entenderam? Tá, agora põe na tela o caderno para mim dar uma olhada. Deixa eu ver. Aí tá certo, certo. Escreveu barco, Arthur? Barco? Barco não começa nem... Não começa nem com C, Arthur. Ai, meu Deus. Certo, pessoal. Então, essa foi a explicação da nossa aula de ciências. Que legal, né? Ficou show. Ah, tem um monte de mensagem no chat. Eu adoro quando tem mensagem no chat. Perguntas são sempre bem-vindas. Deixa eu ler aqui. Vou fazer cocô. Bom, então aqui vamos continuar nossas continhas. Arthur, tu tá dormindo, Arthur? Levanta a cabeça, Arthur. Tu tá dormindo? Me chama tua mãe. Eu vou conversar com a tua mãe agora. Chama tua mãe aí na tela do celular que eu quero conversar com ela. Tá? Chega com isso, Arthur. Juliana, tá errado, Juliana. Não, tá errado. O teu também tá errado. Ai, Arthur, tá errado, Arthur. Para de pular, Arthur. Para, Arthur, pelo amor de Deus, Arthur. Me dá um Motril. Tá, vamos ver. Ah, tá certo, Julinha, tá ótimo. Ana também, muito bom, excelente. Gabriel, ok. Edson, tudo certo. Arthur, tá certo? Tá certo, Arthur? Tô aprendendo, Arthur! Brasil! E era o nome dele! Aos 36 do segundo tempo! No contra-ataque, o jogo estava desenhado! Olha, se vier da... We are the champions, my friend. And we'll be back by then. Que show! Fechando com chave de ouro, olha. Vontade de chorar. Muito bom. Muito bom, obrigada por tudo, obrigada pela participação, por ficarem aqui até este momento, que a gente passou da hora.
Então, eu deixo a palavra com vocês aí, um tchauzinho para todo mundo aí, vamos lá. Bom, então vou começar? Pessoal, então agradeço de coração por mais essa oportunidade, por mais esse encontro, e já aviso que daqui a pouquinho, se já não entrou, deve estar entrando o material, tá, que eu compartilhei ali com vocês, tá, de como criar o Padlet no celular, já vai estar lá na nossa sala do Google, sala de aula. Beijo para todos, muito obrigada. Show! Eu gostaria de falar bem rapidinho também uma contribuição e um agradecimento também, que eu acho que muito dos recursos que a gente traz aqui também é fruto de muita troca, né, lá nos grupos, entre os professores, então tem muita coisa ali que eu aprendi ali no grupo, né, e eu acho que é importante a gente passar isso, é de professor para professor, mas na verdade é de professores para professores, né, então deixo aí essa mensagem de empatia e de cooperatividade, que eu acho que a gente consegue fazer um belo trabalho assim. Obrigada, pessoal. Olá. Pessoal, fala, posso copiar? Deixa eu copiar a fala da Zuleide agora, tá? Eu também eu me sinto bastante privilegiado e honrado em poder estar fazendo parte desse grupo, tá? Todo mundo colabora, todo mundo trabalha muito mais, né? Ó. Chegou a sumir, sumiu a imagem, tá? Mas todo mundo trabalha muito para que a coisa aconteça. É que eu estou chorando, daí eu desapareço. E agradecer a todos a paciência, agradecer a todos pelo ensinamento que eu estou tendo aqui com esse grupo maravilhoso e com vocês que estão aí do outro lado, tá? É isso aí. Bom, obrigada, né? Obrigado, acho que é pouco. Pelo nosso grupo, o grupo que já existia e o grupo que a gente acabou construindo através dos professores referência, né? Muito obrigada mesmo por essa troca, junto com todos os colegas, e cada dia a gente tem aprendido mais, né? Eu acho que é bem isso, a gente está nesse mundão é para isso, para compartilhar o que a gente sabe, e aprender cada vez mais com os colegas. Então, eu estou muito feliz, apesar da gente sempre, a gente trabalha com o público, trabalha com os alunos, mas sempre quando é para enfrentar essa telona aqui, dá um nervosinho, né? Mas, enfim, eu acho que deu tudo certo, pelo menos a gente procurou fazer o nosso melhor. Obrigada, parceira Mitch Lady. Obrigada para todos os outros colegas, obrigado para todos aqueles que estão ainda lá no Face nos vendo, né? Muito obrigada, gratidão. Bem, parabéns, gente. Meu parabéns pela aula que a gente recebeu hoje, mais uma live, mais uma aula. Eu sou um privilegiado porque eu fico aqui no background aprendendo com vocês e podem ter certeza que cada coisa, cada instrução que vocês nos passam faz a gente crescer ainda mais, viu? Parabéns para a Eliane por conduzir também, tá? Por quem não está aqui. Para o Felipe, Felipe, eu te falei, tu é um artista, cara. Tu já tá, já te contratei, já não assina com ninguém, é comigo, tu sabe disso, tá? E parabéns mesmo, tá? É só estrela aqui. Eu sempre brinco que é a seleção, né? Nossa seleção tá aqui. Tem outros profs que não estão nessa live, mas já nos ajudaram nas outras. Parabéns, gente. Um abraço. Beijão. Parabéns, então. Obrigada. Obrigada por tudo. Obrigada pela participação de cada um de vocês. O Marcos, eu acho que teve que sair. Então, muito obrigada mesmo. Beijão para todos. Tchau, tchau. Até a próxima. Já assistiu. Obrigado, gente. Obrigada. Obrigadão para todos. Beijo no coração.